pessoal, tudo bem? Vamos para o nosso programa Vencer, da série Plus Size. Hoje eu preparei uma aulinha super gostosa e como convidadas especiais, eu quero chamar a Ângela, que vocês já conhecem. Já está ficando famosa na internet, né? Beijinho, Ângela. Tudo bem? Tudo jóia. E a Maria. Vem cá, Maria. Tudo bem, Maria? A Maria é... Oi, pessoal. Posso falar um pouquinho de você, Maria? Bom. Ah, legal. Então, a Maria, gente, ela não tinha esse corpinho que tem hoje não, tá certo? Alguns anos atrás, há mais de 2 anos atrás, né, Maria? A Maria pesava numa média de 80 quilos, certo? 80 quilos. E ela baixinha, né? Imagina, uma pessoa baixinha com 80 quilos... estava com excesso de peso, não é verdade, Ângela? Isso serve de espelho, de exemplo para a Ângela e para todas as pessoas que estão com excesso de peso. Bem, a Maria se determinou a emagrecer, a buscar o emagrecimento saudável. Então, ela entrou aqui na academia e é uma aluna super disciplinada, mudou por completo a alimentação dela, tá certo, Maria? Me corrija se eu estiver errado, tá, Maria? E hoje, a Maria está com 51 quilos, né, mais ou menos. Ainda precisa fazer umas definiçõezinhas musculares, mas isso tudo é com o tempo. É só para vocês perceberem que as coisas vão acontecendo aos pouquinhos. É só manter a fé, a determinação, a disciplina e fazer as coisas acontecerem, porque só querer não adianta, tem que agir também, né, Maria? Então, a Maria vencendo todos os obstáculos de trabalho, de idade. Tem gente que fala assim: ah, mas eu já estou com uma idade mais avançada, não posso fazer nada. A Maria tem a mesma idade que eu, né? 50 aí? Ela tem 51 anos, eu tenho 53, hein? Sou mais velha que você. Então, você vê, e mesmo assim, estamos aqui, eu me enquadro, né? Estamos buscando uma vida mais saudável, porque primeiríssimo lugar tem a saúde, né? O corpinho esbelto e perfeito é uma consequência, mas em primeiríssimo lugar, a saúde. E parabenizar a Ângela, né, pelo esforço, por estar assim, se determinando, também vencendo barreiras, né, Ângela? Ela está, como vocês sabem, iniciando esse processo de emagrecimento e topou fazer aqui essa série com a gente para mostrar a vocês que estão com excesso de peso que é capaz de fazer atividade física, acompanhar os exercícios do meu canal e atingir um emagrecimento saudável, uma boa qualidade de vida. Certo, Maria? Então, ó, hoje a série vai ser de 11 minutos, tá certo? Nós vamos fazer 2 séries de 5 exercícios e mais o desafio final, ok? Estão preparadas? Então, vamos lá, começando na parede. Vamos começar empurrando a parede, ok? Bora! Cada exercício, 1 minutinho, tá? Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso! Vamos tentar levantar um pouquinho mais esse joelho, tá? Isso, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Isso! Vambora, vambora, vambora! Vamos lá, vamos lá. Sem parar, hein? Chega um pouquinho mais para trás para manter o grau de inclinação. Vambora, vambora, vambora. Aí, atenção à flexão do braço. Mantenha o grau de inclinação.
Então, vamos lá. Aí nós fizemos, então, o aquecimento de um minuto, fazendo aquela empurradinha na parede. Agora nós estamos trabalhando membros superiores, né? Aqui, no caso, trabalha o tríceps, trabalha a costa, trabalha a linha de peitoral, ok? E é muito importante. Ah, professora, mas eu quero perder minha barriga. Mas, gente, exercício para perder barriguinha não é só fazendo abdominal, né? É fazer exercícios de intensidade, ok? De mais a mais, é importante, né, menina? Fazer o fortalecimento da musculatura. Porque se só trabalha a queima de gordura sem fortalecer a musculatura, a gente fica feio, né? Isso. De frente lá pra câmera, menina. Uma do ladinho da outra, ó. Vamos fazer a inclinação do tronco só pro ladinho. Só pro lado, só pro lado. Isso. Aí aqui no caso, ó, nós estamos trabalhando a linha de cintura, ok? Estamos promovendo um alongamento do braço, tá certo? Relaxa um pouquinho só o seu joelho, Ângela. Aê, deixa a perna um pouquinho mais afastada. Isso. Relaxa também um pouquinho o seu joelho. Aí, vamos lá, capricha. Bora, meninas. Capricha, estica bem o bracinho. Para promover um maior alongamento, um maior trabalho muscular. Isso! Maravilha! É isso aí! Vamos fazer para o outro lado. Isso, muito bem. Dá um passo de forma da frente, hein, ó. Aí, beleza! Muito bem, muito bem. Vamos lá, vamos lá. Estica mais o bracinho, Maria. Aê! Pra alongar, vambora. Deixa o pezinho apoiado no chão. Tira o calcanhar do chão, não. Vocês percebem que durante o exercício, eu estou o tempo todo corrigindo postura e tudo, porque isso é muito importante, né? O benefício do exercício é bem maior quando se está atentando a todos os detalhes. Isso, vamos lá, vamos lá. Bora! Aê. Vamos fazer agora, ó, um trabalho de coxa e bumbum, tá? Faça a carinha. Vamos fazer o agachamento. Isso! Aê! Abaixa na... ó. Posição do corpo, ó, o bumbumzinho arrebitado para trás. Isso. Muito bem. Aê. Muito bom, muito bom. Posicionamento do agachamento é muito importante, porque não pode sobrecarregar joelho, tá? Maravilha, vambora. Aê, volta lá para a parede, vamos empurrar. Bora, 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 bora. Então, já estamos iniciando a segunda série do exercício. Em casa, vocês podem estar fazendo mais uma série ou mais outra série. Quantas séries você sentir que, uau, agora já deu, tá certo? Isso, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Menina, vambora, vambora, não fique, não fique. Empurra a parede, empurra. O empurrar a parede auxilia em quê? Auxilia em elevar o batimento cardíaco, ok? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí a flexão agora do cotovelo, mantém o grau de inclinação. Isso. Quadril bem
pressão cardíaca, a queima. Isso aí, vamos lá, vamos lá. Bora, bora. Isso. Aí de ladinho, vamos lá, cinturinha, posição. Só para um lado. Isso. Aí vamos lá, vai. Trabalha todo o corpo e eu quero
fazer com que vocês também, aí em casa, consigam executar mais uma, duas séries, ok? Então, pessoal, vamos dar um grande beijo pro Prato e minha lá. Tchau, tchau, pessoal. Fiquem todos na paz de Deus e que os próximos vídeos virão em busca de um emagrecimento saudável e qualidade de vida. Obrigada, meninas. Valeu, tchau, tchau.